aqui com vocês, mais um vídeo aí pro canal Nana Souza, seus afazeres e vida na roça. E os meus afazeres hoje, galerinha, é fazendo uma coisa de comer pro almoço que muita gente aí não conhece, galerinha. Pois é, essa plantinha que eu irei estar fazendo pro almoço hoje é uma plantinha chamada peixinho, não sei se vocês conhecem. É essa plantinha aqui, meus amores, ó. Olha aqui, é uma folhinha, ó. Certo? Olha aí. Ela é peludinha, gordinha, e vocês fritam ela, gente, fica igual um lambarezinho, ó. Deixa eu chegar bem pertinho para vocês verem. Ó, ela agora tá lavada, que eu lavei ela, né? Mas ela é peludinha aqui, ó. Olha os pelinhos que ela tem aqui, ó. Vou pegar uma sequinha para vocês verem, certo? E hoje eu vou estar preparando essa delícia fritinha para o almoço. E vocês estão acompanhando a Nana Souza nessa receitinha simples, que muita gente não conhece e tem muita gente que conhece, né? Aí eu vou estar fritando, gente. É uma plantinha chamada peixinho. Eu vou estar mostrando os pezinhos lá embaixo como é que é e como ela é sequinha, como é o pé dela e como prepara essa delícia aqui. Gente, fica igualzinho um lambari. O gosto não é lá parecido, mas lembra, longe mais lembra. Ela parece muito um lambarizinho, gente. Aí o nome dela é peixinho. A gente faz ela milanesa, fritinha, e vocês vão estar acompanhando um vlogzinho meu aí, preparando essa plantinha chamada peixinho, certo? Então, sem mais delongas, bora pro vídeo? Vamos preparar essa delícia aqui para ver como é que é? Eu vou estar mostrando primeiro lá o pezinho dela, como é que é, que muita gente não conhece, e depois a gente vai voltar aqui para poder preparar essa delícia. Hoje estarei fazendo um almoço simples, simples, simples. Minha carne hoje vai ser esse peixinho, que eu não quero descongelar a carne, preparar, vai demorar, já tá tarde fazer almoço. Aí pensei, vou fazer peixinho, né, gente? Quem não gosta de comer carne, fala essa verdurinha aqui que ela entra no lugar como se fosse carne. Ela tem um gostinho vagamente de peixes, mas ela é muito boa, gente, muito boa mesmo. Então vamos lá mostrar o pezinho e preparar essa delícia aqui. Então vem comigo. Então, meus amores, vamos lá ver a plantinha chamada peixinho, como ela é. Vou mostrar vocês lá na minha hortinha, gente. Muita gente aí não conhece, né? E passa, gente, há poucas pessoas que mostram essa plantinha aí no YouTube. Eu vi poucas pessoas. Vou estar abrindo a porta aqui e já volto. Então, bora lá, meus amores, ver essa plantinha que pouca gente conhece aí no YouTube, né? É uma plantinha deliciosa, fácil de fazer. E ela entra no lugar de carne, gente. Muitas pessoas aí que não comem carne, pode estar fazendo peixinho, certo? Ela lembra tipo um. Lembra um peixinho, mas muito longe o gosto, gente. Não é que ele fala assim, nossa, é idêntico um peixinho. Não é idêntica, não. Mas lembra. Aqui, meus amores. Olha como é que está meu pezinho. Está carregado aqui, ó. Olha aqui, ó. É essa plantinha aqui, ó. Olha como é que ela é peludinha, gente. Vou ficar no sol para vocês verem, ó. Olha como é que ela é peludinha, ó. Tá vendo? Ela é bem gordinha, ó. E ela dá em toceira, gente. Olha que gracinha. Eu plantei os pezinhos, tava tudo assim, ó. E elas viraram essa toceira aqui, ó. Olha que coisa mais linda, gente. Peguei aqui umas 25 a 30 folhas pra gente estar preparando. Aí eu vim aqui para mostrar vocês, né? Muita gente não conhece. Aí, gente, esse é o famoso peixinho. Uns conhecem como peixinho, outros como lambari, né? E é isso aí. Então, bora lá preparar essa plantinha chamada peixinho. Então, vem com a Nana Souza, vem comigo. Muito gostosa. Eu amo comer essa plantinha chamada peixinho. Então, bora lá pro vídeo. Então, meus amores, meu almocinho vai ser batatinha frita, né? O peixinho que eu vou estar preparando aqui para vocês verem. Meu feijão tá engrossando aqui, ó. Certo? Vai ser um almocinho simples. Não vou estar fazendo carne, porque aqui em carne, aqui em casa, gente, todo dia é carne, todo dia. Falei com meu marido, vamos parar de vez em quando, vou estar comendo sem carne, porque nem tão bom carne é, né, gente, para saúde, né? Algumas são, mas não é todas não. Aqui está o meu arrozinho cozinhando na minha panela elétrica, né? Já tá quase pronto, ó.
E o meu almocinho vai ser isso, gente. Arroz, batatinha frita, peixinho, feijão e uma limonada. E vocês vão estar acompanhando no meu dia a dia de hoje, certo? Agora a gente vai estar preparando esses peixinhos aqui, né, gente? Eles estão lavadinhos, né? Agora eu vou estar batendo os ovos, colocando neles e passando na farinha de rosca. E vou estar fritando e mostrando vocês aí. Então, bora passar essas folhinhas aqui no ovo, gente, ó. No ovo, na farinha de rosca e temperar ela. Então, bora lá. Vou estar retirando essas batatinhas aqui, gente. Deixa eu pegar o papel toalha. A batatinha já está boa, né? Vamos estar retirando ela, né? Batatinha é bom demais, né, gente? Apesar que é calórica, mas é muito boa, né? Ele mexe, eu faço aqui em casa. Ó. Está desligando o fogo aqui. Eu amo batatinha, bom demais. Então, nós vamos agora preparar o peixinho para nós estar fritando essa folhinha aqui, gente. Muito boa, ela é uma delícia. Ó. Então, bora lá preparar essa folhinha chamada peixinho, vem comigo. Então, meus amores, para preparar essas folhinhas aqui, ó, que é o peixinho, nós vamos estar fazendo assim, ó. Deixa eu mostrar a vocês. Vocês vão quebrar um ovo, né? Aqui, ó. E vai bater esse ovinho, como se fosse fazer um omelete. Ó. Bate bem. Depois de bem batido, vocês vão acrescentar sal a gosto, certo? Ó, sal a gosto, temperinhos a gosto, aqui tem noz moscada, aqui tem páprica doce, aqui tem açafrão, aqui tem pimenta do reino, aqui tem tudo misturado. Aí assim, vou colocar um pouquinho desse temperinho aqui, ó. Isso aqui dá um gosto, gente. Não pode faltar esse temperinho caseiro, né, gente? Eles dão um toque especial no nosso alimento, né? Mistura bem. Aí bate novamente. O temperinho é misturar no ovo, né? Espera que eu vou estar pegando a farinha de rosca aqui, tá, gente? Espera só um momentinho. Então, meus amores, mudei de lugar, né? Pra ficar melhor o vídeo. Vamos colocar aqui nesse pratinho aqui um pouquinho de farinha de rosca. Ó. Ó, pronto. Se não der, eu põe mais depois. Aí, depois do ovo batido com o temperinho aqui, gente, que, ó. O que vocês vão fazer? Ó. Vocês vão pegar a folhinha, ó. Vai molhar aqui, ó. Vai fazer espalhar aqui o negócio, né? Vai molhar aqui, ó. Minha mão tá limpa, tá, gente? E faz isso aqui, ó, ó. Tira o excesso e põe aqui. Torna passar aqui de novo. Pega aqui, tira o excesso e põe aqui. Certo? E aqui a mesma coisa. Aí vai fazendo assim todas as folhinhas. Certo, gente? Ó. Passa no ovo e põe na farinha de rosca. Eu vou estar fazendo aqui em todas. Assim que eu terminar, eu volto mostrando vocês, tá bom? Aí, depois, antes de eu terminar de fazer o restante, vocês vêm aqui, ó. Faz assim, ó. Tá vendo? Ó. Vira elas. Pra elas, né, pra que entra a farinha de rosca nelas, ó. Ó. Tá vendo, meus amores? E fazem todas as folhinhas. E eu vou fazer nelas todas aqui, assim que eu terminar, eu volto mostrando vocês. Elas vão ficar assim, ó. Tá vendo? Aí vocês reservam aqui pra tá fritando. Ó.
Vou deixá-las todas aqui a ponto só de fritar. Daqui a pouquinho eu volto com essas lindezas aqui, todas mergulhadas aqui, preparadas igual tá aqui. Tá bom? Então, bora lá. Então, meus amores, vou estar fritando os peixinhos aqui, vocês vão estar vendo aí, ó. Aqui, ó. Só colocar no óleo bem quentinho. Tá vendo? Ó. E já já eu volto com eles fritinhos pra vocês verem. Aqui, ó, nosso peixinho, ó. Olha, gente, que coisa linda que ficou, né? Eu vou estar fazendo a capa do vídeo assim, meus amores, ó. Ó. Olha a capa do meu vídeo, como é que vai ser. Ai, meus amores, vamos ver onde vai ficar aqui. Vai ficar bacaninha. Olha a capa do meu vídeo, meus amores. Olha. Galerinha, fala pra mim aí nos comentários o que que vocês acham das capas dos meus vídeos. Gente, uma delícia, ó. Ó, parece uma marizinha mesmo aqui, ó. Olha pra vocês verem. Ó. Ó. Delícia. Gente, muito bom. Quem não comeu, experimenta. E depois vocês me falam. Tem um gostinho, gente. Lembra um pouco berinjela à milanesa. Certo? Vocês falam peixinho, acho que mais pelo formato. Porque o gosto não parece, não. Mas é maravilhoso. Ó. Aprovado. Então, fica aí convencido da palavra de Deus. Eu servi no meu pratinho, convencido da palavra de Deus. E no mais, beijinho pra todos. Fiquem com Deus. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchauzinho, galerinha. Bora almoçar com a Nana Souza. Fui.
És o meu refúgio e a minha fortaleza, o meu Deus em quem confio. Salmo 91, 2. Que Deus abençoe a todos.